entre perna, né? Fechamento. Olho fechamento, eu venho cá e gosto de abrir a costura no cavalete, espichando a peça para não deixar ela. Olha aqui, ó. Aí espicha ela na costura, viu? Passado do punho também. Isso aí, agora apertar as costas, né? Depois abrir do mesmo jeito. É isso aí, um pouco tempo, mas